foi inaugurado o primeiro quarto de banho inclusivo no posto de saúde de Nhaconjo, no município da Beira. A construção é parte do projeto Saúde Inclusiva e visa melhorar as condições de saneamento naquela unidade hospitalar. É muito difícil encontrar em unidades sanitárias acesso às casas de banhos para pessoas com deficiência. Tem tido dificuldades para ter acesso aos quartos de banho, ao serviço de saúde, pela condição que eles apresentam. Então, com isto vai melhorar aquilo que é o conforto dos nossos pacientes com deficiência. Eles terão acesso de entrar com seus meios de compensação, usar o quarto de banho normalmente. Então, é só de louvar essa iniciativa. Dizer que deviam pensar mais em nós, que outras unidades fizessem o mesmo. O projeto prevê alcançar todos os distritos da província de Sofala. É um projeto piloto que neste momento está a ser implementado em duas unidades sanitárias, concretamente em Nhaconjo e Mascarenhas. Temos o desafio de expandir para outras unidades sanitárias para alcançar mais pessoas com deficiência. Mesmo numa fase piloto, a iniciativa já produz resultados. Alguns já procuram mais porque sabem que assim está facilitado. Mas quando vai a outra unidade sanitária não encontra algumas dessas questões. Então, o desafio aqui é abranger mais deficientes possível para melhorar a qualidade de acesso aos serviços públicos. A pandemia da Covid-19, que assola o mundo e o país em particular, também merece atenção na iniciativa Saúde Inclusiva. Na componente de Covid-19, graças ao apoio também dos nossos parceiros, a Light for the World e o Amplify Change, foi possível hoje fazermos a entrega de carinhas de roda, fizemos também a entrega dos baldes para higienização das mãos, máscaras e sabão e também luvas.